CrossFit emagrece, mas fica flácida? Salve, salve, senhoras e senhores também. Eu falo senhoras com ênfase porque essa pergunta foi mandada por uma menina ou uma mulher. Ah, é você que escolhe como quer ser chamado. Hã? E na verdade, qual é o ponto? Mulherada tem essa preocupação com a flacidez, né? Geralmente o homem não liga tanto, não sofre tanto desse mal, mas a mulherada geralmente reclama. A mulher tem mais elastina no corpo. E aí a elastina traz mais elasticidade. E essa elasticidade na pele pode ser traduzida, claro, com uma ênfase maior, quando ela está desempenhada ali de uma forma maior, de flacidez. E aí qual é o ponto? Vamos acompanhar o raciocínio. Mas antes de acompanhar o raciocínio, eu quero te convidar lá pro meu Insta. Ó, tá aqui embaixo. Dá um pulo lá que tem coisa bacana lá rolando. Seguinte, quando você engorda, as suas células de gordura ficam maiores. Elas podem até se dividir, tá bom? Se ela crescer muito, ela se divide em duas. E chama isso aí de hiperplasia. No músculo, não rola. Mas na gordura, caramba, hein? É, tudo bem. Esse é assunto para um outro vídeo. Então, você vai aumentando, e a pele que está ali em cima, ela vai esticando, beleza? Eu já fiz vídeo aqui falando sobre estria. Eu vou colocar ele aqui em cima, se você quer saber um pouco mais sobre esse negócio aí. Que a pele, ela vai esticando e pode causar estria, tá? Mas não é o assunto desse vídeo. Coloquei ele aí. Então, a pele vai esticando. Aí, quando você emagrece, a pele volta. Mas ela não volta por completo, claro. Isso depende muito. Mas algumas pessoas acabam não voltando por completo. Exatamente por esse motivo que pessoas que ficam muito gordas, depois que emagrecem, às vezes tem que fazer cirurgia para redução de pele. Mas também não é assunto desse vídeo. Vamos imaginar o seguinte, você foi e emagreceu, mas aí rolou ali um pouco de flacidez. Legal? E por que eu estou falando de tudo isso e a dúvida relacionada a CrossFit? O CrossFit ele tem uma intensidade muito alta. Então ele gera sim um catabolismo, uma redução de gordura de forma até interessante, mas ele gera pouca hipertrofia. Gera pouca hipertrofia porque o desgaste é muito alto, porque a intensidade é muito elevada. Então, normalmente as pessoas não hipertrofiam fazendo CrossFit, hipertrofiam um pouco. Alerson, mas eu já vi uns atletas de CrossFit gigantes, meu. Então, eu não vou falar que é com 100% aí de certeza, mas a probabilidade deles estarem usando algum tipo de hormônio para favorecer essa hipertrofia é grande, tá? Porque o exercício em si que é feito lá, ou melhor dizendo, todos os exercícios, acabam não possibilitando isso, tudo bem? Tendo em vista que a hipertrofia é um fator mais anabólico do que catabólico, e o CrossFit acaba sendo mais catabólico do que anabólico, beleza? Então, você vai começar a fazer CrossFit, você pode emagrecer. Mas aí, como você vai perder gordura, possivelmente até perder um pouco de músculo, você não vai preencher esse espaço. E aí é onde rola a flacidez. Porque a pele volta, mas ela não volta por completo. E aí acaba faltando recheio. E aí a pele acaba ficando um pouco flácida. Então, vai emagrecer muita intensidade, a probabilidade de você ficar flácida é grande. E é exatamente por esse ponto que, claro, eu sou suspeito para falar, mas eu adoro a musculação. Porque na musculação você vai perder gordura, mas você começa a construir músculo ali embaixo. Esse músculo ele preenche esse espaço que ficou por conta da redução de gordura. E aí, exatamente por esse ponto que você vai ver aí as mulheres, as meninas que treinam musculação, uma densidade de pele, uma densidade de corpo como um todo muito maior do que a galera do CrossFit. Tudo bem? Mas claro, estou falando aqui de forma bem superficial em todos os aspectos. Você pode ter uma elasticidade de pele tão bacana que você emagreça e fique tudo ok. Assim como você pode ter uma elasticidade de pele que mesmo lá na musculação, colocando o músculo embaixo, não fique tão bom. Mas a probabilidade dessas coisas que eu falei no início acontecer são bem grandes. Como eu disse lá no início do vídeo, deixa o like aí e se inscreva no canal. Tem coisa legal chegando, você tem que saber de tudo que está acontecendo. Aqui embaixo está o meu Insta, eu faço questão total da sua presença lá.
Valeu.